Não, é para outro. Nós vamos para Isla del Sol, né? Estamos no Titicaca. Vamos passar por uma passagem que tem entre duas ilhas. Aqui está o Ricardo, aqui é o Antônio e aqui é o James. E infelizmente, ó, o Enio teve um mal súbito e tá meio, saímos daqui, não conseguiu. Estamos indo aqui. Isso aí. Passando essas pedrinhas. Vamos passar no meio daquelas ilhas ali. Aqui a gente vai parar para mergulhar agora. Agora é hora de parada para mergulho. Não, é. Não tem que não tem uma máquina. Lá em casa são duas agora. A Dona tem duas, tu também tem duas. O James tem três. Tem uma vontade muito boa na praticidade. Eu tenho uma Canon 3.0 milha. Oh, que potência, hein? Não, e a pilha ainda para pilha. Olímpicos é o tênis. Aí eu peguei lá que show, olha aqui, cara, olha tudo revela. Rapaz. Você viu fazer abanar? Novamente outra filmagem do cacete. Olha que água clara aqui. Filma aqui, ó. Água clara. Tanto que passar só agora do que vem. Não, é lindo, O canal dele é cara. baixinho, Ricardo. O canal dele é baixinho. Lá vem o barquinho atrás, ó.